vocês podem ver, aqui temos o nosso lookito do dia, depois eu mostro as melhores. E vou agora muito rapidamente buscar a Glória, porque hoje vai ser dia de quitarmos aqui as nossas orelhitas. Nós já tínhamos combinado que queríamos fazer precinho juntas e, portanto, hoje vai ser o dia. Acabei de chegar ao pé desta miúda e diz-me o que é que acabaste de dizer. É assim, eu não tenho chaves de casa. E eu só pensei, vou ter com a Roxy, bora, bora, nem me maquilhei nada, bora. Olha, Roxy, não tenho chaves de casa, portanto, tu vais ter que dar roupa hoje à noite e vais dar uma maquilhagem tudo. Para variar, como sempre. Eu acho que fazia um aqui, outro aqui a seguir, pois, e depois, depois a conchinha. A conchinha, yeah. Pois, é isso. Já escolhemos os nossos piercings. Vão ser estes três com brilhinhos. Não podem ser estrelinhas, mas vão ser com brilhinhos. E agora também vai pela, sim, mesma via. Pela mesma via. São os mais bonitos. Muito fixe. Eu aqui vou fazer na minha orelha uma concha, como a Gló. Depois vou fazer outra aqui e depois outra aqui em cima para acompanhar. Depois vou ter aqui toda uma constelação. Para já não se pode pôr estrelinhas. Mas vamos com as bolinhas de brilho, que acho também vão ficar muito fofichas. E é isso. Não podemos gravar a furar, não é permitido. Mas pronto, depois nós mostramos o resultado final. Está tão fixe, Gó. E eu em sofrimento. Não, vai ficar mesmo fixe. Tu não tens bem noção. Quando te levantares vais pensar assim, ainda bem. Está mesmo, mesmo giro. Não, já tem o brilho? Passa pela cabeça. Não, vai por agora. Ok. A concha já está. Já está. Eu adoro aquela cara. Próximo. Não, este está incrível. Tá. Oh, não tens noção. Oh, está incrível. Posso ver? A concha tipo dói, mas não tem nada a ver com as de fora, juro-te. A minha de fora vai ser mais aqui, não sei se vai ser tão... Mas mesmo esta aqui, a mais junta, doeu mais do que a concha. É porque tu também já tens a dor, sabes? Faz pois, o primeiro tempo que está mesmo. E agora tenho a orelha a assar. Deixe-me uma orelhinha assar, dá para ver, está bem vermelhinha. Quando a coisa começa a ficar séria. Ai não. Já passámos a conchita, já estamos ok. E só nos falta mais um. E qual deu mais até, qual deu mais até agora? O de fora ou o da concha? A conchita não custou assim tanto, pensei que ia custar mais. Sim. Pior é mesmo passar os piercings. Mas já está. Está agora a passar. Ai, está gira! Adoramos. Ei, vais amar, vais amar. Estás a ver o entusiasmo que tu estavas comigo? Igual. Ai, não sabia que era assim que se passava o piercing, é. Nunca tinha visto. É assim que se passava o piercing. Queres falar? Fala para a minha aranha. Não, ficou mega fixe. Está muito, muito bonito. Bem, adoro. Também acho que está. O da Gló também ficou muito bem, vejam só. Também acho. Também com o máximo. Adoro. Está muito gera. Só esta doida para alinhar comigo nestas coisas, assim, à última da hora. Eu já sabia que ia fazer hoje, mas eu disse, Glória, olha, eu vou fazer hoje, queres vir? Bora! Claro. E ficou o máximo, mas a tua também. Já estamos aqui na casa da Corps, tudo em modo vlogmas, tudo a trabalhar. Entretanto, tenho aqui a Clau e a Gló. E entretanto, já pedimos Uber Eats. Eu vou agora comer um poquezito. A Corps pediu sushi e as maninhas estão também à espera da comida. Walk to walk. Estás cheia de fome. Pois, acredito que estejas. Olha para essa cara. Cara de quem foi fazer piercings e ainda nem sequer comeu, não é? Pois. Isto também é muito bom. É muito inteligente, não é verdade? Pronto. Ela está a falar, mas ela também não comeu. Não, comi um salamezito básico. Eu comi. Porque salame é vida. E pronto, é isto. Salame? Mas que é? Salame salgado ou salame doce? Salame doce? Achas que eu sou mulher de salame salgado? Sei lá, é ótimo, eu adoro essas coisas. Eu gosto de salame de salgado. Eu desde que seja salame, eu gosto. Olha, eu gosto de comer salame com banana cortada. Assim agridoce. Olha a cara da Roxy assim. Ah, e fica bem bom, aí fica agridoce.
Malta, tudo o que seja salame com alguma fruta fica brutal, fica top. Sinto-me bem. Vou fazer essa experiência lá em casa. Comer salame com banana, com banana, tangerina, o que tu quiseres. Fica super tipo assim. Chocolate com tangerina, isso deve ser, ó, oh, uma mistela para ir à casa de banho. Salame e tangerina. Mas não é salame, o salame de chocolate, amor. É o salame. Estou a falar de salame. Ah, ok, estamos a falar de salames diferentes. Eu estou a falar do salame do doce. Sim, e ela está a falar do salame porque, salgado. Porque fica bom, fica tipo, como a fruta é doce, fica agridoce. Ah, assim sim, eu também gosto. Ah. Então se for na pizza, melhor ainda. Sinto-me um gourmet quando estou a comer aquilo. Bem pessoal, as meninas foram gravar, eu estou aqui sozinha e estou a editar. Entretanto vou fazer uma pausa porque eu vou vender o meu iPhone, como vocês sabem, eu tinha dito isso nos stories. E entretanto vou-me encontrar então com a menina que me vai ficar com o iPhone e por isso vou agora sair muito rapidamente e depois regressar para voltar a editar. Portanto eu espero que a menina que fica com o iPhone fique muito contente porque eu trato muito bem este tipo de coisas. Acho que é mesmo essencial nós termos respeito, principalmente quando temos um equipamento que é uma ferramenta de trabalho, que é um caso o iPhone para mim. E espero que seja tão ou mais feliz do que eu já fui com o meu iPhone 8 Plus. E pronto, é isso, vou agora sair. Está aqui toda a gataria junta, tudo lindo, tudo maravilhoso. Bárbara Corby aqui no canto, não percebo bem porquê. Fiquei sem canto. Amiga, vem cá mostrar o teu urso, o teu pelo bonito. Ah, o teu urso! Olha só! Obrigada, adorando! Nossa! O universo deu-me amigas bonitas, hã? Só gataria. Amando. Tudo lindinho, tudo pronto para sair. Estamos a ver um sorriso. Estou-me a sentir felizíssima neste momento. Tens neste momento 5 câmaras apontadas a ti. Oh. Essas velinhas são ótimas. Eu não gosto destas velas, oh meu Deus. São vida. Tipo no central de mesa, eu gosto tanto. São ótimas. Olhem, a minha amiga Zeta é do meu clube das pequeninas. Sou eu. Sou sempre eu, já repararam? Tu também. E mais coisas. Teve uma mudança de visual há pouco tempo. Yeah! Eu disse que era fácil, assim é fácil. Vá. A ver se tu gostas, amor. Não vais ter que ter ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, eu quero imenso! Eu quero imenso ler este livro, pá! Já estou há imenso tempo a comprar. Há imenso tempo, também quero imenso. É para mim, a sério, obrigada, a sério. O meu amigo secreto é uma pessoa que eu admiro muito. Sou eu também. É uma loiraça. É você. Como é que isto se aproxima? Espero que gostes, foi igual. Quem não adora? Tão bom! Oh, que amor! Obrigada, gente! Que lindo! Ela vai deixar este choque-pique! Era adorei! Obrigada! Obrigada, nada! Ai, que eu estou na cama. A próxima prenda é o seguinte: ela acorda muito cedo. Sempre que eu acordo, ela já tipo, eu estou a fazer rodagens há 4 semanas, não durmo assim. Então eu acredito que ela bebe muito café e agora está frio, o café quente. Portanto, vou tirar. Tá.
deixa-me explicar. Espera, dá para desenhar, Laura. É uma caneca preta que nós todas podemos assinar ou escrever alguma coisa quando ela fizer chá ou café. Oh, é. Ah, fofo, adoro! Bem, pessoal, e terminamos aqui a nossa noite. Temos aqui a Miss Corps, temos aqui a Miss Clau, que vamos agora de chegar a casa. E pronto, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vlog. O jantar das youtubers foi super divertido. Foi mesmo fixe estarmos todas a conversar. E foi um momento muito, muito, muito bacana mesmo. Eu diria que foi mesmo especial. Bateu aqui no coração da Rochita. A Rochita gostou muito. E pronto, meus amores, ficamos por aqui. Amanhã vemos-nos para mais um vlogmas. E é claro... espero por vocês. Amanhã. Não se esqueçam. Beijinhos. Tchau.